Já fogo de palha, hein? Fogo de palha, hein, pai? Não tem fogueira, né? Cadê meu filho? Quer prestar? Pegar o pneu é uma brava, hein, pai? Pegou, né? Aqui embaixo, pneu? Pai, fica ali na claridade, tá? Adriano, vai na claridade lá, ó. Não, pô, você pode usar isso. Olha só. Pai, fica aí. Rapaz do céu, eu não erro, hein? Nossa, que coisa. É, Marcelão, capricha aí. Do ano passado tava pros anais, hein? Filmando. Era no YouTube. Só no YouTube. Pai, só fica esperto nessa grama e pegar fogo, ele tem que dar uma Tá forada. molhada. Mas ela pega. Ah, o pneu não pegou fogo, o pneu ainda.